estamos ao vivo com ele, o Albert Silva, porque o Albert está no terminal rodoviário de Três Lagoas e conta pra gente agora como que está a movimentação aí no terminal, Albert. Véspera quase já do ano novo, no Natal a gente esteve por aí, estava bastante movimentado, muita gente estava viajando no Natal e agora pro ano novo, como que está a movimentação na rodoviária de Três Lagoas? Bom dia! Oi, Ana, bom dia mais uma vez, bom dia para toda a nossa audiência. Pois é, nós estamos aqui no terminal rodoviário aqui em Três Lagoas. Desde ontem, Ana, o movimento é bem intenso aqui em Três Lagoas, principalmente aí nos horários das 7, nos horários do meio-dia e também nos horários após as 5 horas da tarde até as 10 da noite. Então a movimentação de ônibus é bem intensa aqui no terminal rodoviário aqui em Três Lagoas. Local, né, Ana, de partidas e despedidas. Só nesse pouquinho tempo, né, que a gente chegou aqui no terminal rodoviário aqui em Três Lagoas, a gente já viu várias partidas, né, o pessoal indo viajar, né, o pessoal chegando com aquele abraço caloroso, né, aquele abraço também de despedida. Então é um local bem legal, o terminal rodoviário, onde várias pessoas contam muitas histórias, né. Olha, vou mostrar para vocês agora aqui a movimentação dos ônibus. Vem chegando o ônibus, viu? Desde a hora que a gente chegou aqui nas primeiras horas da manhã, a gente já viu uma grande movimentação de ônibus. E um dos principais destinos que o Treslagoense, né, segue, né, para essas viagens do final de ano é a cidade de Dourados, Campo Grande, Ponta Porã, Nova Andradina. E aqui também serve de conexões para várias cidades, né, do Brasil, aí para várias capitais do Brasil também. Então a gente vê uma movimentação muito intensa, muito grande aqui na rodoviária aqui de Três Lagoas. Lembrando que algumas empresas colocaram alguns ônibus extras, né, para suprir aí a demanda de passageiros que nesse momento vem aqui para Três Lagoas e segue aí para outros destinos. Então a movimentação é bem grande aqui em Três Lagoas. Ó, a gente vai ver também aqui a movimentação aqui dos passageiros, né? Tem vários passageiros aqui esperando, aguardando, né, a espera aqui do ônibus. Daqui a pouquinho, ó, tá chegando mais um ônibus aqui, ó. Mas a gente vê aqui a movimentação aqui dos passageiros, Ana, ó. Pessoal aqui esperando pacientemente, contando histórias, né? Então é bem, bem legal aqui as histórias que a gente acompanha no terminal rodoviário aqui em Três Lagoas, não só aqui em Três Lagoas, mas também em todos os terminais rodoviários em todo o Brasil, viu, Ana? Daqui a pouquinho eu volto, trazendo mais informações, como é que tá essa movimentação de chegadas e despedidas. Tem muita gente pegando a estrada, tem muita gente chegando aqui à nossa belíssima Três Lagoas, e a gente vai trazer detalhes para você daqui a pouquinho no nosso RCN Notícias. Eu volto com você, Ana.